Boa tarde, senhoras e senhores. Com a chegada do nosso vice-presidente da Comissão Parlamentar de Inquérito, nosso colega vereador João Caos, estamos com a comissão completa, com a presença deste presidente, vereador Valdir Oliveira, nosso relator, vereador Jorge Trindade, e vereador João Caos, vice-presidente desta comissão. Agradecemos a presença de todos, assessores, também, além dos membros desta comissão, a presença do vereador Daniel Diniz e demais assessores da casa e visitantes. O objeto desta CPI é investigar possíveis irregularidades na utilização de máquinas e servidores públicos em propriedade particular, na data de 24 de fevereiro, conforme denúncia feita pelo vereador Mario Mortari. Neste dia 12 de março, segunda-feira, às 14 horas e 45 minutos, estamos iniciando, então, a primeira oitiva desta CPI. Já realizamos reuniões anteriores com deliberações, com visita ao local do suposto caso de irregularidades, e hoje a nossa primeira oitiva. Quero lembrar que estamos com o sistema da Câmara de Vereadores fazendo todos os registros de som e imagens desta nossa reunião de hoje. Em conformidade com a deliberação da última reunião da Comissão Parlamentar de Inquérito, CPI, que investiga possíveis irregularidades na utilização de máquinas e servidores públicos em propriedade particular, na data de 24 de fevereiro, conforme denúncia feita pelo vereador Mario Mortari, o ouvido nesta tarde foi devidamente intimado, conforme disciplina o regimento interno desta casa, é a Lei Orgânica Municipal. Enquanto presidente, chamarei o depoente, o vereador Mario Mortari, para que ele possa se colocar à disposição. Já está à disposição, então, passarei a dar início, então, ao nosso trabalho. De início, nobre vereador, agradecemos a sua presença, desejamos um bom depoimento. O nosso objetivo aqui é que todos os fatos que foram levantados, as supostas irregularidades através da denúncia feita pelo senhor, sejam esclarecidas com toda a transparência e a verdade, ela, no final, esse relatório apresente realmente a verdade dos fatos. De início, solicitamos os seus dados pessoais para cadastramento, que o senhor possa nos informar seu nome completo, sua idade e endereço completo. Em primeiro lugar, boa tarde, presidente. Cumprimentar o João Caos, que é o vice-presidente, o nosso colega Jorgão também, Daniel Diniz e a todos os assessores que estão aqui compondo e fazendo parte dessa ativa. Eu sou o Mario Mortari, vereador dessa casa também, desse parlamento, moro na rua Marques Santos, no bairro Passo das Tropas, número 85. Sua idade? 48 anos. Obrigado, vereador. O senhor fica advertido, na forma da legislação vigente, que todas as informações que aqui serão prestadas são verdadeiras, sob pena de sanções cabíveis. Sua intimação para depoimento dessa CPI ocorreu por intermédio do ofício número 1172/2018, CPI 07/2018. E, de imediato, passo, enquanto presidente, a apresentação dos quesitos, dos questionamentos que assim formulei, e, na sequência, aos colegas da mesa, para que também apresentem os seus questionamentos.
Senhor vereador Marião Mortari, como chegou ao seu conhecimento que existiam máquinas e servidores públicos executando serviço dentro de uma propriedade particular? Bom, presidente, em primeiro lugar, o nosso papel aqui da Câmara, como parlamentar, como vereador, é fiscalizar toda a ação que o poder público faz, que a nossa prefeitura faz. Então, nós sempre fazendo requerimento, ofício, pedindo melhorias, nossas ruas, estradas, nossos bairros e distritos, Santa Maria, nossa cidade. Eu, sábado pela manhã, em torno de 15 para as 8, saí da casa, e até que eu ia me dirigir até a Coab Santa Marta, que no dia lá ia ser entregue a escritura, Santa Marta, e pelo caminho, perto daquela feltrinha, encontrei uma patrola indo, e três caminhões atrás, logo atrás, três, que iam naquele momento. E eu peguei assim, deve ser uma ação por perto aqui, porque sábado de manhã geralmente não vão para o meio rural, porque trabalho até meio-dia e muitas vezes paga hora extra, enfim. Como já fui subprefeito vários mandatos, a gente tem já uma noção. E eu peguei, retornei, como era cedo para mim até lá Santa Marta, retornei e segui. Só que pelo caminho, quando entrei ali, parei falar com os moradores, e aí me distraí um pouquinho. E entrei na Vila Severo ali e não constatei um serviço da prefeitura onde que a gente tinha feito ofício, requerimento para ser consertado em empedrado das ruas. Andei mais para adiante e perguntei para os moradores, não viu se entrou uma patrola, uns caminhões por aqui? Olha, eu vi passando, quebraram ali, à direita ali. Não, então é para lá que eu vou. E aí eu fui de gavarzinho, demorei acho que um pouco mais, porque a gente sempre, quando alguém nos para, a gente para e dá atenção para os moradores. E aí fui indo, quando cheguei mais lá embaixo, eu constatei lá, três caminhões parados, e uma patroa lá dentro, para o outro lado da cerca, lá abrindo a rua. Abrindo a rua, lá já baulando a rua, lá tinha movimento da terra nova, terra que fosse abaulamento da rua. E aí parei e me identifiquei ali, que já os motoristas me conheciam um pouco, comecei a conversar com ele, perguntando, vem cá, mas... Que serviço é esse? Não, isso aqui, pelo que a gente sabe, é uma parceria. A gente está fazendo para um médico, para um salão de eventos, enfim. Tá, mas e cadê o coordenador de serviço? Cadê o diretor ou mestre de obra que está? E ele, olha, não veio ainda, mas daqui a pouquinho vem. E aí comecei a conversar com ele, assim, mas estranho, porque a rua aqui nem foi mexida, e aqui dentro estão patrulhando, abaulando a rua. E as principais, e as ruas que nós temos, nosso aqui no bairro, Minuano, para fazer. E um deles falou assim, pois é, não sei se eles têm alguma licença, alguma parceria, mas eu estou achando que isso aí é cabrito mesmo. Olha, mas se é assim, então eu vou tirar uma foto. Eu comecei a tirar uma foto, aí um deles falou assim, ah, eu vi que ia dar M isso aí. E eu sei o quê. E um já se recolheu para um canto, ligou para quem eu não sei, ligou já, talvez, para o secretário, ou para o adjunto, ou para quem for, não sei, ligou e começaram a se encolher. Mas nisso já tinha um caminhão já basculando o pé lá dentro, como eu tenho as fotos que eu tirei, já vou encaminhar as fotos para a CPI. Então, o senhor constatou que havia, chegou ao seu conhecimento que haviam essas irregularidades através do o senhor mesmo que viu o deslocamento dessas máquinas e foi até buscando informações até o local onde as máquinas estavam. Sim, corretamente. Eu até, como a gente faz muito requerimento, volto a frisar, fui ver o trabalho que eu esperava que fosse prestado no bairro, ali na Vila Severo, que está muito necessitando de melhorias, até ia ver e elogiar se fosse realmente aquele trabalho. Como me deparei com aquela cena ali, então não restou outra dúvida, tirar as fotos e fazer aquele filme para comprovar mesmo que os maquinários não estavam, deveriam estar, e sim dentro de uma propriedade particular, abaulando uma rua e empedrando. Isso eu digo, isso era no início do serviço. Isso era 8 e pouco da manhã. E fica a minha pergunta, por que... Quando constataram a minha presença, comecei a fazer o filme, exergueram o maquinário e foram tudo embora, senhor presidente. Então, essa é a pergunta que fica. Senhor vereador, nós elaboramos aqui um roteiro de perguntas, e dentro dessas perguntas
O senhor pode resumir e ser objetivo em cada resposta, porque dentro desse roteiro de perguntas, talvez venha esmiuçar um pouco mais esses detalhes que o senhor está expondo aqui. Tá bem, sim. O senhor nos disse que tem as imagens que foram publicadas em redes sociais. Nós vamos requisitar essas imagens materializadas. E, além desses vídeos, desse vídeo, o senhor tem mais imagens fotográficas que nós gostaríamos também, se o senhor tem, e se o senhor tem, que possa disponibilizar para fazer parte desta comissão. Sim, senhor, eu tenho mais e vou, sim, destinar à comissão, com certeza. Tenho mais foto e mais um vídeo. Quando de posse desta informação, então a sua atitude foi questionar aos funcionários que lá estavam, né? E então, a partir daí, o senhor foi fazer as imagens que já foram publicadas. Sim. O senhor saberia nos informar quem é o proprietário desta área? Olha, presidente, na hora ali que eu vi comentário entre o motorista e o operador, que é um médico, não sei o nome dele, não fui atrás, mas com certeza agora ele vai ter que aparecer, espero que apareça, porque segundo eu sei que era um médico e, enfim, que era para fazer um salão de eventos lá. E sendo aquela propriedade ali, pelo que consta ali, os dois lados tinha a plantação de porongo, então tinha até uma lavoura, foi aberto meio uma lavoura e tinha... Enfim, mas depois eu quero desmiuçar mais coisas. A informação também que o senhor teve é de que esta propriedade pertenceria a um médico e que ele tinha um projeto de uma construção de um centro de eventos. É isso, vereador? Correto, isso mesmo. Quando chegou ao local do fato ocorrido, quantas e quais máquinas estavam dentro desta propriedade particular? Tinha dois caminhões que estavam na rua e um depois, tirei uma foto, consegui tirar um lá dentro, vasculando, e a patrola estava lá dentro também, que na realidade dentro tinha um caminhão vasculando e a patrola que estava baulando. Então, dentro desta propriedade particular, tinha uma patrola, sim, um caminhão... Sim, que estava vasculando pedra. Certo. O senhor saberia informar quantos servidores estariam trabalhando no local, nesta ação? Olha, ali no momento que eu constatei, tinha três caminhões, acho que viria o quarto depois, a patrola, e quando eu saí depois, o rolo também estava se deslocando para lá, pelo caminho, um rolo compactador. Estava se deslocando para isso, o local desta obra? Para o local, estava na via pública ainda ali perto. Não. Certo. O senhor notou alguma reação nos servidores que estavam no local que possa identificar como sendo de constrangimento, surpresa, por receber a visita de um parlamentar naquele momento? O senhor ouviu algum comentário que possa identificar tal situação? Lá na primeira pergunta, o senhor já começou a se referir a isto e eu gostaria que o senhor pudesse detalhar sobre esta reação no momento em que o senhor... chegou lá no local e começou a fazer as imagens. Sim, eu cheguei no local, me identifiquei com o parlamentar, mas já me conhecia um deles, porque a gente acaba se conhecendo, e como eu fui subprefeito, e tinha um deles que já é antigo, e me identifiquei e comecei a fazer as perguntas, se tinha alguma licença, se tinha alguma... alguma parceria, alguma coisa, de abrir aquela rua ali. E eles, olha, a gente não sabe dizer, você sabe que é de um médico, mas ele falou assim, não, mas daqui a pouquinho deve vir algum responsável da obra, o diretor, ou o secretário, ou o adjunto. E começou daí de conversando, mas a gente faz tanto, e eu até coloquei assim, a gente cobra tanto melhorias em via pública, fazendo em uma área particular, e isso é injusto, até comentando com eles ali. A gente é mandado, a gente chega lá, a gente pega a ordem e vem trabalhar. A gente não faz o que a gente quer, e sim o que a gente é mandado. Não, tudo bem, eu não estou questionando, mas nesse sentido, estão aqui que estou mandado. Mas, daí começou ele assim, pois é, a gente está aí no sábado, ganhando hora extra, estamos trabalhando, mas isso aqui, até um deles falou, pelo que eu sei, isso aqui me consta até, parece ser irregular. Porque até então não aparece nem documento de parceria. E aí começaram entre eles, meio se recuaram para um lado, um para o canto. E até o motorista da patrola falou assim, eu não conheço ele.
sei que ele é funcionário do quadro, o teu patrão lá falou, eu disse que ia dar M isso aqui. E aí se recolheu e já tratou de pegar a patroa, ligou a patroa e daqui a pouquinho já se arrancou embora também. E sendo que depois, quando eu me retirei, ele já estaria aqui no trevo da Goleone com a patroa se deslocando para o pátio. Tá bem, vereador. Próximo questionamento que eu lhe faço. O senhor sabe ou ouviu no local algum comentário se além dos servidores que estavam presentes no ocorrido, haveriam mais servidores envolvidos na realização do serviço que pudessem estar se deslocando ou em apoio a estes que ali estavam, sendo no que se refere a transporte de materiais ou máquinas para a realização da tarefa? O senhor ouviu falar ou eles comentaram alguma coisa nesse sentido com o senhor? Comentaram que em torno de 20 cargas de pedra, que o local que os outros estavam vindo da pedreira. Então, depois o que aconteceu depois daquele momento ali, não sei, até então eu me retirei. Mas com certeza estaria vindo mais, que eles foram na pedreira buscar a pedra. Não sei onde que era essa pedreira também, não perguntei na hora. Assim, eu vi eles cochichando, porque quando eu comecei a tirar a foto e depois que eu fiz a filmagem, aí eles trataram tudo, se recolher e ir embora. Então, o senhor suspeita que pela reação dos funcionários naquele momento, eles estariam de certa forma, constrangidos se portaram de uma forma com que se aquilo fosse algo irregular que estaria sendo feito naquele local? Sim, o que eu percebi ali, quando comecei a fazer, a tirar as fotos e depois as filmagens, naturalmente, eu só fico me questionando, se fosse legal, se fosse uma parceria, por que recolheram as máquinas e foram embora? Então, essa pergunta, que a gente quer esclarecer, e até então fica... essa pergunta, que para mim não tem outra palavra, essa irregularidade mesmo. Tá bem. E ao chegar no local, ou durante a gravação das imagens, houve por parte dos servidores alguém que se apresentasse como sendo o coordenador da equipe que estava ali realizando o serviço naquele momento? Não, nenhum deles. Em algum momento o senhor foi procurado por algum integrante da gestão municipal para tratar sobre o assunto? Não. No momento em que as imagens foram tornadas públicas, o senhor de alguma forma, ou antes mesmo, antes disso, eu quero lhe perguntar, com de posse dessas imagens, o senhor procurou alguma autoridade da gestão municipal para buscar explicação ou para informá-los de que suspeitava que estivesse havendo alguma irregularidade? Sim, presidente, até isso eu queria comentar, que deixar bem claro que eu depois dali me desloquei lá para a Coab Santa Marta lá, e lá participei do ato lá de entregação das escrituras, e eu ia me retirar em torno das 10h15 da manhã, por aí, encontro o prefeito Jorge Bossobon e o vice Sequim, e me desloquei até ele, cumprimentei, e disse, prefeito, eu preciso falar com o senhor, e é sério. E o Sequim, até então, o Sequim veio junto, eu pedi só os dois, talvez o motorista estava ali, eu pedi, eu quero os dois, só porque até o assunto é bem grave. E aí coloquei, agora de manhã eu presenciei assim, lá na Estância Minuano, lá, que vai lá para o Frigorífico Nova Estância, lá um ato, uma ação de vocês que, para mim, não é correto. Eu quero uma justificativa, bem porque a gente, nós, como parlamentar, e ele, quando nem tem ele falar, ele disse, não estou sabendo, não quero saber, e não compete a mim. E eu parei, prefeito, senhor, eu prefeito da cidade, eu quero uma explicação, sim, sua. E ele, não sei de nada, e o Sequim ficou mais para trás. O senhor chegou a mostrar as imagens para eles? Não mostrei as imagens. Ou mencionou que tinha as imagens? Mencionei que tinha as imagens. Eles não pediram para ver? Não pediram, não queriam saber. Tá bem. E no momento em que as imagens foram tornadas públicas, o senhor, de alguma forma, sofreu algum tipo de represália ou intimidação por ter publicizado as informações nas redes sociais? Olha, isso a gente recebe verbalmente várias. Mas eu tenho muita fé em Deus e que o meu trabalho está sendo feito, senhor presidente. Então, como parlamentar, eu sempre vou dizer a verdade e sempre vou procurar fazer o que, de fim, eu fui colocado aqui para fazer.
O senhor afirma que houve algum tipo de intimidação, seja presencial ou de alguma forma? Sim. E poderíamos dizer por quem? Não se identifica. A pessoa não quer se identificar. E eu também, como digo, presidente, bem seguramente, eu tenho muita fé e que o meu trabalho sempre vai ser feito, independente de qualquer coisa, qualquer ameaça, eu não vou deixar de fazer jamais. Senhor vereador, o senhor retornou ao local do fato posteriormente? Se sim, quando e por qual motivo? A gente retornei na base do domingo, no fato lá da estrada, essa que foi aberta, o empedramento. O domingo, no dia 25. Isso, correto. Domingo, dia 25, junto com a sua presença, o presidente estava junto, com o vereador Bolinha, com o vereador Daniel Diniz. A gente foi lá e a pedra constava lá no dia que foi colocada, como aparece que eu tenho foto também, no sábado que eu tirei, caminhão basculando lá dentro. E que, por surpresa, depois, segunda-feira de manhã, eles foram lá e retiraram a pedra do carro da obra. Que será. Então, o senhor foi lá no dia 24, sim, presenciou as máquinas e os funcionários no local. No dia 25, aquela visita que foi feita com mais um grupo de vereadores, onde foi constatado que existiam as pedras na propriedade particular. E o senhor nos informa que, na segunda-feira, no dia 26, o senhor retornou ao local e essas pedras não estavam mais nessa propriedade e estavam aonde? Um pouco estava na rua e outro pouco, não sei onde foi colocado, porque diz que 20 cargas naquela rua lá é impossível de ter, porque são poucas pedras espalhadas na rua. E sendo que no sábado, quando as máquinas estavam lá dentro, o caminhão vasculando, a rua nem tinha mexido, como ali prova a filmagem, que a rua não tinha feito nada na rua, e segunda-feira, domingo a gente esteve lá, não tinha feito nada na rua, e segunda-feira patrularam toda a rua, essa Antônio Vídeo Severo, e aí rolaram e botaram umas pedras. Então, senhor, eu ia lhe perguntar, mas já só vou lhe questionar, o senhor confirma, então, que houve alteração do local do fato onde o senhor captou as imagens, objeto da denúncia, com relação ao cenário, na data em que foram realizadas as imagens, a data dos seus retornos no local. Então, o cenário daquelas imagens captadas no dia 24 já não era o mesmo nos dias posteriores durante sua visita. Sim, correto. Não era os mesmos. O senhor, como vereador e morador da região, tomou em algum momento conhecimento que o município estava procurando moradores da referida estrada, ou seja, a estrada Antônio Ovidio Severo, para fazerem parcerias para a melhoria deste local? Nenhum momento. E se eu falei com moradores também lá, que com eles nunca a prefeitura entrou em contato para fazer algum tipo de parceria. Então, o senhor reafirma que não houve, por parte, o senhor como vereador, e em conversa com moradores daquela estrada, não foram procurados pela prefeitura para fazer uma proposta de parceria, ou seja, de doação de material ou outro tipo de doação para a melhoria da estrada Antônio Ovidio Severo? Não. O senhor mostrou essas imagens para alguma outra pessoa antes de denunciar? Como o senhor já falou aqui, mostrou para o prefeito, mostrou para o vice-prefeito, ou seja, mencionou que tinha as imagens, mas eles não visualizaram. Para mais alguma outra autoridade municipal, para secretário, para alguma outra autoridade, o senhor mostrou essas imagens antes de publicá-las? Sim, presidente. Eu, à tarde, como esperei à tarde, eu liguei para o presidente, o vereador Alexandre, também com o vereador Daniel e também com o vereador Bolinha. E eles foram lá em casa, a gente sentou, olhou as imagens e achamos que era de extrema gravidade, que realmente tinha que ser esclarecido, tinha que ser fiscalizado. E daí a gente debateu lá e eu, à noite, decidi, sim, colocar na rede social, até então, porque o trabalho do vereador tem que ser colocado. Eu acho que nós temos que mostrar à população que realmente está fazendo nosso trabalho, que é fiscalizar. Então, foi colocado, sim, mas eu mostrei para o vereador Daniel, o Alexandre, que é o presidente da casa, e o vereador Bolinha.
E em que momento e por que o senhor resolveu tornar pública essas imagens através das redes sociais? Até porque tem que ter transparência, tudo que a gente faz. Então, hoje, se cobra tanto dos políticos, e a gente, fazendo nossa parte, tem que mostrar à população que realmente a gente está atento e está fiscalizando tudo que o município faz, de bom ou de ruim ou de errado. Então, acho que a gente tem que fazer o nosso trabalho e tem que divulgar, sim, senhor presidente. Eu acho que a comunidade tem que ficar sabendo que tipo de gestão e que tipo de gestor nós temos no município hoje. Obrigado. Passo para os meus colegas formular as perguntas que assim desejarem. Por ordem de chegada ou... Enfim, nosso vice-presidente, João Carlos, por gentileza. Quero cumprimentar os vereadores aqui presentes, o plenário, o vereador Marion, vereador presidente, vereador Valdir, vereador relator, vereador Jorjão, e nossos telespectadores da nossa TV Câmara e da internet. Eu anotei alguma coisa aqui, senhor presidente, e quero justificar meu atraso, até que eu fiz uma androscopia e o médico podia ter me dado atestado, mas como eu tinha esse compromisso, não, eu vou lá. Só que deu uma cesteadinha antes por requisição médica. O senhor disse que os funcionários, o nome dos funcionários que lhe falaram, o senhor tem o nome de algum deles, vereador? O senhor conhece ele por nome, esses funcionários que o senhor conversou lá? Como eu estava comentando, senhor vereador João Carlos, eu fui subprefeito 3 mandatos. Por nome, não. Um deles, por apelido, que eu não vou citar aqui, até porque pode se constranger. Mas por nome, não. Conheço um deles que estava ali dirigindo o caminhão, que é do quadro, que mora lá no Verde. O nome dele não recordo. Sei o apelido, que eu não vou citar aqui apelido, senão pode constranger a pessoa dele também. Eu não sou autorizado a falar o apelido dele. Mas, com certeza, esse um eu conheci, e outros são novos, que entraram no concurso, não sei o nome. Conheço, assim, como são funcionários do quadro, mas não sei identificar o nome deles. Tá bem. O senhor falou que o médico... Tem conhecimento que o médico ou o proprietário dessa localidade vai fazer ou pretende fazer uma casa noturna. O senhor tem o nome de quem lhe falou isso? Essa informação o senhor ouviu ou tem conhecimento mais profundo disso? Não, senhor. Eu, um salão de eventos. Não falei em casa noturna, em hipótese alguma. Ouvi eles ali, os motoristas, falando que ia ser um centro de eventos. Os próprios funcionários da prefeitura que falaram isso? Isso. Que ia ser aberto à rua para fazer um centro de evento e mais outras, talvez lá dentro, melhorias, não sei. Mas se essas melhorias, quem ia fazer também não sei. Mas as pessoas que deram essa informação foram os mesmos profissionais que estavam ali. Sim. Quando o senhor percebeu esse movimento de maquinários dentro da propriedade e que o senhor suspeitou que poderia ter uma obra... usando a máquina pública dentro de propriedade privada, não lhe passou na cabeça de esperar um pouco para ver se realmente eles iam fazer essa obra lá dentro? E aí sim, o senhor ter provas de uma ação ilícita, ou seja, irregular? E estou só perguntando se não houve essa preocupação sua, ou ao ir no local e fazer um vídeo... que daqui a pouco até as próprias provas ficaram comprometidas, enfim, essa pergunta não lhe passou na cabeça, o senhor aguardar? Essa pergunta, senhor Defesa, eu tenho mais foto com o caminhão lá dentro vasculando e tenho outro vídeo com o caminhão lá dentro da obra e também tem a patrola que se encontra lá dentro da terra, sendo que tem a cerca que divide. Eu não veria mais prova suficiente do que isso. O caminhão, a terra ali, se olhar um perito, a terra foi movimentada naquele instante, que uma terra ficava úmida, que quem conhece, sabe que a terra, quando trabalha, ela fica úmida, com a terra solta, até basta o rastro do caminhão ficou ali, sendo uma terra solta, uma terra trabalhada. Isso eu digo
Não sou perito porque eu fui subprefeito e muita estrada, acompanhei o patrulhamento. A gente é conhecedor de quando você mexe numa rua e não mexe numa rua. E ali foi comprovado que fora baular, baulou a rua patrola, tinha baulado a rua e já tinha entrado um caminhão largando pedra e automaticamente entrou outros, depois entrou outro. Então, está mais do que já que houve uma ação, sim, da prefeitura ali dentro. Não, eu só estou vendo aqui que o rolo não estava dentro da propriedade. Automaticamente o rolo depois ele vai bater as pedras depois de pronto. Pois é, é aí que fica a dúvida, né? Então, que certamente que foi o que até a própria prefeitura questionou. Nobre colega, acho que o senhor se detém às perguntas para que o vereador possa responder. Está anotada aqui as perguntas, presidente, vou fazê-las. O senhor fez o protocolo dessa denúncia antes de largar o vídeo, depois? O senhor chegou a protocolar como vereador essa denúncia? Não, porque foi num sábado, senhor. Oi? Foi num sábado pela manhã e não teria como eu vir até a Câmara e fazer. Segunda, o senhor também não fez? Sim, senhor, eu até fiz aqui, depois, no final, eu quero até encaminhar para a CPI aqui, um pedido de informação, até posso ler agora, ou o que eu posso ler no final. Não sei, senhor presidente. Não, o senhor fez. No final, o senhor nos envia, sim, que nós vamos. Não, eu quero até. Eu quero até ler, para deixar bem claro. Está bem. Foi feito um pedido, sim, senhor vereador. Se o senhor quiser fazer a leitura agora, então já pode fazer a leitura. Posso? Ou deixar para depois, o senhor que sabe. Pode ler. Então, eu pedido de informação número 32/14/2018. Solicitei, por gentileza, assim, compete as seguintes informações. A área que foi apontada do uso da máquina pública na estrada Antônio Vídeo Severo, que seria a principal e uma outra por dentro, que seria lá a cerca que está dividindo, colocada aqui, que seria de propriedade do município ou não. Cópia na íntegra do projeto de licenciamento ambiental para execução da terraplanagem com capa e protocolo do sistema de controle do interno, que seria da empresa Duento, contendo horário da entrada do processo. Isso eu digo porque ali, que foi constado ali, não seria na via pública, seria uma outra estrada, sim, segundo, também segunda-feira, o nosso colega falou que foi aberta uma rua para depositar pedra. Então, estou fazendo esse pedido, essa cópia, se tem o licenciamento. E também cópia da licença de operação para execução do serviço com parecer técnico. Indicar a origem das pedras colocadas sobre a estrada com cópia de licença da extração do material. Informação se é comum do funcionário trabalhar no sábado e se esse trabalho implica um pagamento de hora extra. Se que sim, autorizou as horas extras a esse serviço. Considerando que no local não tinha licença de execução do serviço de órgãos competentes por licença da Secretaria de Meio Ambiente, tamanho conhecimento, indicar qual providência foi adotada com cópia da notificação ao proprietário em relação à relação ao fiscal. Isso vai ser um documento a ser entregue para a comissão, depois CPI. E foi pedido informação, esse vereador pediu na segunda-feira, foi protocolado, está aqui, senhor vereador. Está bem, obrigado. O senhor falou que o cenário mudou. Isso é muito amplo. Eu gostaria de saber a mudança, além da retirada da pedra que estava lá, houve alguma mudança mais? Não, retirada da pedra só e... Essa foi a mudança do cenário? Sim. O senhor falou que chamou 3 vereadores, além desse, o presidente da casa, para mostrar o vídeo, antes de tornar público, ou seja, colocar na rede social. O senhor tinha alguma insegurança em largar o vídeo, não? Não, não tinha segurança. Estava bem convicto do que estava fazendo. E, então, por qual motivo o senhor chamou os nossos 3 colegas na sua casa para olhar o vídeo antes? Para trocar ideias, só para ver qual é a reação.
mas bem natural, assim, não tem nada de que vaga impedir de eu mostrar o vídeo ou não mostrar o vídeo. E o que que os seus, nossos colegas, acharam e lhe incentivaram a fazer essa... vazar para a imprensa antes da casa a tratar do assunto? Não, nesse sentido, não, mas que eles acharam que era extrema gravidade, sim, acharam. E que era importante botar na imprensa antes de nós tratar aqui na casa? Não, isso foi uma ideia muito própria minha. Não, nesse sentido, não foi uma ideia própria minha. Eu estou falando e estou perguntando, porque é importante nós saber. Quando nós, é um trabalho nosso, a forma que nós trabalhamos é importante. Então, é, o senhor confirma que chamou três vereadores, entre eles o presidente, na sua casa, para lhe aconselhar, tirar dúvidas sobre a possibilidade de colocar na internet uma rede social. Está bem. Eu acho que é isso, senhor presidente. Nobre vereador, a resposta dele, o senhor está afirmando que só queria fazer essa correção, né? A resposta do vereador não foi de que ele chamou os vereadores para pedir orientação se publicava ou não. Foi para mostrar a gravidade. A resposta dele foi nesse sentido. Eu não sei se o senhor quer repetir a pergunta para que ele possa repetir a sua resposta. Não, eu entendi, mas talvez o senhor não entendesse, mas eu entendi que ele... viu, filmou, gravou e foi para casa. Pensou em publicar, mas antes disso ele chamou os nossos três colegas, entre eles o presidente, e conversou. E aí sim, à noite, ele fez a publicação. É isso que ele respondeu e eu estou satisfeito com a pergunta, com a resposta. É isso, vereador. Sim, isso. Muito obrigado, presidente. Por enquanto, é isso o que eu anotei aqui. Vereador Jorge Trindade. Boa tarde aos membros da mesa, Valdir, vereador Carlos, vereador Daniel e ao vereador Marion Mortari. Vereador Marion, eu não quero tornar repetitivo, até porque a banca aqui, a comissão, ela é composta de presidente, vice-presidente e relator. Foi um bloco de perguntas, eu acho que foi contemplado, a gente teve acesso a essas perguntas, mas na condição de relator dessa CPI, eu penso que algumas perguntas mais devo fazer. Vereador Marion, o senhor tem o conhecimento de que, em algum momento, alguma firma terceirizada tenha prestado algum tipo de serviço naquela área? Não. Não tem. E como o senhor afirma de ter o... e retrato aqui muito bem... na verdade, o senhor fala, porque nós estávamos junto lá na Santa Marta, aquela manhã, o ato da escrituração das casas, e o senhor afirma que teve, a sua declaração recentemente, as perguntas do presidente, da forma que o senhor teve o conhecimento, e tão logo se dirigiu até a Santa Marta, na pessoa do prefeito, vice-prefeito, colocando... a provável irregularidade que o senhor levanta, aí o prefeito reafirma e o vice-prefeito que não saberia daquilo, não tinha conhecimento. Foi isso, vereador? Sim, correto. Foi isso, que não estava sabendo do fato, que não ia responder nada, que não tinha que dar esclarecimento para mim nenhum sobre aquele fato. Isso... essa sua declaração se reflete, talvez, na segunda pergunta que a gente formulou, que seria, o senhor chegou a perguntar o motivo da utilização de máquinas da prefeitura em área particular e alguém respondeu, além do questionado ao senhor prefeito e vice lá na Santa Marta, naquela manhã, mais alguém? Não. Esse procedimento, vereador Marion, já havia ocorrido antes na sua região, que o senhor saiba, de alguma maneira? Não. O senhor tem conhecimento, ou teve contato, a sua saída a campo, com os vizinhos que o senhor retrata o questionamento, que a estrada não tinha sido mexida, o acesso da estrada principal do município,
O senhor teve algum contato com algum vizinho lindeiro ao lado, que chegou à conclusão, foi lhe colocado que seria um médico lá, alguém lhe colocou, quem seria o dono daquela propriedade? Segundo, a Maria sabe que é um médico, o nome dele não sei, não foi falado por vizinho. O senhor diz ter conhecimento de área, pois foi subprefeito, e disse de área e de espaço, e disse aqui, no seu depoimento, que aproximadamente, e me corrige, se não foi verdade, que aproximadamente, em torno de 20 cargas de pedra estariam sendo depositadas na área particular. Sim, e que os motoristas falaram que está vindo mais caminhão ali, que isso ia colocado 20 cargas de pedra para se fazer a rua até o acesso lá na desse título, salão de eventos, que ia sair futuramente. Então, o senhor não acha engraçado? O senhor foi lá, levantou a área. Egoísmo ou não da sua parte, eu não sei. O senhor preferiu avisar alguns vereadores. Poderia ter avisado esse vereador. Mas foi muito notório que o senhor fizesse esse levantamento e provocasse essa denúncia. Agora, o senhor não acha engraçado, vereador? O senhor está lá 8 horas da manhã e 20 cargas de pedra aproximadamente depositada e com a estrada já cortada, abaulada. Então, provavelmente, o senhor conhecimento, a sua experiência de 3 anos como prefeito, 3 mandatos, melhor, que já teria alguma inserção de alguma máquina antes mesmo. Ou eles começaram a trabalhar cedito, da madrugada, de manhã, 4, 5 horas? Não, porque a rua ali devia ter em torno de 300 metros, 200 metros, e ela foi abaulada no lugar, porque a gente via a movimentação da terra. E ele gera uma máquina, uma moto niveladora, para abrir uma rua, é questão de meia hora, uma hora ela abre. Eu cheguei ali em torno de 8h20, acho que 8h30, então ela primeiro abaulou a rua para depois automaticamente se colocando as cargas de pedra. Penso eu que estava colocando um caminhão lá, que eu tenho foto e tenho outro vídeo que comprova isso também. Vereador, o senhor reafirma que esteve dentro dessa área, dentro da área onde estavam as máquinas públicas. Como vereador, fiscalizador, acredito que é pertinente ao seu mandato. O senhor saberia nos dizer aproximadamente qual é a extensão da área que foi patrolada, cortada, abaulada, antes de depositar essas pedras? Em torno de 300 metros. Em torno de 300 metros. Sendo que ali também, não constei, que tem uma rede de luz provisória, que talvez mais embaixo está começando a fazer um galpão, para se construir esse galpão. Então, ali se comprova à toa todo que teve um ato ilícito. Seria isso que teríamos para hoje. Eu quero saber se o vereador Daniel Diniz gostaria de formular algumas perguntas ao vereador Mario Mortari. Por gentileza, então, vereador. Bom dia, aliás, boa tarde, senhor presidente, vereador Valdir Oliveira, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade, vereador Mario Mortari. Gostaria, vereador Mario Mortari, de que o senhor pudesse descrever melhor para mim o fato do dia, né, fazendo uma cronologia do horário que o senhor avistou os caminhões, do horário que o senhor chegou até o local, do momento que o senhor conversou com o primeiro servidor, depois também deste servidor, que era o operador da patrola, e também o momento da sua saída, e quando o senhor chegou até este evento, que, por coincidência, eu acredito que foi coincidência, que o senhor encontrou o prefeito. Então, eu gostaria de saber o tempo exato que aconteceu esses fatos. E primeira pergunta é essa, se o senhor puder responder, depois tem mais 2 ou 3. Em torno de 15 para as 8, que eu estava na BR, ali, 392, perto do mercado de Feltrim, ali, constatei esse caminhão indo, em torno de 15 para as 8. E depois eu retornei, até como eu coloquei, achei que isso é uma ação, ia fazer no bairro, na região sul um todo,
E constatei que o caminhão entrou na linha do Minuano. Opa, que melhor ainda, porque a gente faz tanto requerimento como parlamentar nessa casa aqui para melhoramento lá da Vila Severo, um todo, antigo, na estância Minuano, no geral ali. E aí eu me entrei também, só que pelo caminho eu me atrasei um pouco. Falei com os moradores da Severo e fui perguntando: está entrando o caminhão para aí, que bom, que vão fazer uma ação. Mas olha, os caminhões passaram reto aí. Mas nesse, a gente conversando, demorei uma meia hora mais. E aí foi em torno lá do fato mesmo, lá foi em torno de 8h30 da manhã, por aí, 8h20, 8h30, que eles deram mais de meia hora para poder abaular a rua e fazer lá dentro o que estava sendo feito, e os caminhões, dois esperando na via pública e um outro lá dentro vasculando. E qual foi o horário que o senhor encontrou o prefeito na escola? E se o senhor puder descrever melhor quais foram as palavras que o senhor usou e ele respondeu para o senhor, para que eu possa fazer as minhas anotações. Foi em torno de 10h15, 10h30 da manhã, foi, no sábado, que eu já estava me retirando, e eu chamei até então o prefeito, dei o bom dia, cumprimentei naturalmente ele, e pedi que eu queria ter uma conversa particular com ele, com o vice-prefeito, Sequim estava junto. E na hora eu coloquei: olha, seu prefeito municipal, eu pela manhã agora, lá em torno de 8h30 da manhã, 8h20, constatei lá na estância Minuano, lá na rua paralela ao Vídeo Severo, uma ação da prefeitura que, pro meu ponto de vista, seria incorreto, ou que tivesse uma parceria. E ele prontamente, já nem deixou falar muito, disse que não saberia de nada, que por ele não teria autorizado nada, que não estava a par de nada. Mas eu disse: olha, senhor, eu voltei e disse: o senhor é o prefeito da cidade. Eu disse: bom, eu quero uma explicação, uma justificativa até então, porque se me cobrar, eu vou ter que responder. E ele: não, faço, tem que ser feito, porque eu não sei de nada, não vou te responder nada. Então, se é isso, então, senhor prefeito. Então, vereador Marão Mortari, às 15 para as 8, o senhor identifica caminhões, sim, e maquinário passando para a região. Às 8h30, o senhor localiza esses equipamentos numa área privada. O senhor conversa com alguns funcionários, busca dados, informações. Às 10h30, o senhor encontra o prefeito num evento do governo do Estado, em parceria com o governo do município. E, neste momento, o senhor, como autoridade, como fiscal do Executivo, o senhor solicita que o prefeito lhe dê atenção, solicita que o prefeito apure ou lhe ajude a dar uma explicação sobre uma possível denúncia que o senhor estava fazendo de uso de maquinário da prefeitura numa área que seria privada. O senhor confirma que usou essas palavras para chamar a atenção do prefeito. E o prefeito diz, em primeiro momento, de que não estava sabendo de nada, porque depois, no segundo momento, nas redes sociais, o prefeito publicamente, presidente, publicamente divulgou uma mensagem, inclusive na postagem que Vossa Excelência fez, dizendo que a parceria era legal, estava autorizada pelo município, que não tinha nada irregular. Então, o senhor confirma que o prefeito teve a informação do senhor de que o senhor tinha uma denúncia e, no meu ponto de vista, faltou uma maior atenção do prefeito e do vice em relação à sua denúncia. Seria isso? Correto, colega. Seria isso. Até me desloquei até ele e pedi essa informação. E ele automaticamente disse que não sabia de nada, que não estava a par de nada, que não ia me responder nada. E eu, tudo bem, até voltei e disse: mas o senhor é o prefeito da cidade, os maquinários estavam lá, senhor prefeito. Dentro da propriedade particular, que me consta, uma rede de luz e a estrada sendo aberta. Não saí de nada, e foi bem poucas palavras, senhor vereador. Então, foi questão de minutos. Ele já só me deu as costas e saiu. E em algum momento o senhor percebeu alguma atitude dele de fazer contato com o secretário Paulo Roberto Almeida Rosa, que é o responsável pelas macras, ou até mesmo para o controlador-geral do município, o secretário Alexandre Lima? Naquele momento, não. Segunda pergunta, senhor presidente. Vereador Mário Mortari, o senhor coloca que chegou ao local por volta de 8h30. O senhor poderia me descrever quais eram as movimentações que o equipamento Patrola estava fazendo no ato e no momento que o senhor chegou lá? Sim, na hora que eu cheguei, ela estava abaulando a rua automaticamente. Eu me apresentei conversando com os motoristas ali. Rua pública? Não, a rua dentro. Seria essa rua que estava abrindo dentro da propriedade particular. A pública nem tinha mexido, estava intacta. E ficou, e eu fiquei conversando uns minutos ali.
Daí ele encostou a patroa num lado, como ali consta no filme, nessa gravação, e daí o motorista veio, o da patroa, que estava operando, veio e começou a perguntar para mim, tá, mas o senhor vai fazer o quê? Eu disse, não, eu só vim aqui observar o serviço. Mas tinha conversado, disse, não, e vou bater uma foto, e ele assim, isso é teu trabalho, mas isso aqui, pelo que consta, não sei se ele falou até que o diretor ou o adjunto ia vir até aí, que ele não estava ciente se era parceria, que tipo de trabalho era, só que ele foi destinado a fazer o serviço que ele ia fazer. E eu disse, não tem problema, se continuo o trabalho de vocês, que eu vou fazer o meu, sem problema nenhum. A patroa, quando o senhor chegou lá, ela já estava movimentando a terra a Sim. quantos metros para dentro da propriedade, pegando a divisa da rua para dentro da propriedade? Em torno de uns 50 metros para dentro, que ela estava abaulando a rua. Já estava movimentando a terra? Sim, movimentando a terra. Porque ali, na gravação, ali se percebe bem que a terra ali é uma terra, na hora, movimentada, úmida, terra fofa, então... Existia indícios desse serviço de terraplanagem já ter sido executado antes do serviço da prefeitura, no momento? Olha, ali naquele momento, eu não consigo, porque quando você mexe, você mistura tudo e bota para cima. Então, não sou engenheiro para dizer, mas naquele momento ali, que eu vi, ele mexeu naquela rua. Se tinha já, agora não posso responder. A última pergunta, senhor presidente. O serviço da caçamba, o senhor chegou lá e identificou uma caçamba fazendo o descarregamento de pedra, de que forma foi esse descarregamento? Foi em forma de monte de pedra, como se estivesse descarregando uma carga de areia na frente de alguma residência, ou foi de uma forma espalhada, como se faz o empedramento de uma rua? É interessante a pergunta. Foi de forma espalhada. Foi colocando a pedra de forma espalhada para não ficar no monte. Isso automaticamente ficaria bem melhor para a patroa esparramar, para se dita botar na rua. Eu até fico me questionando, se fosse como o prefeito, o secretário falou, e também o Lima falou, que ia ser um depósito. O depósito se faria na ponta, não seria lá no meio da estrada. E também digo isso, que eu conheço a região ali, logo acima na rua pública, ali tinha um lugar para se fazer depósito de pedra. Não precisaria abrir uma rua para se fazer um depósito de pedra. O senhor tem fotos, imagens da placa que a gente possa, senhor presidente, identificar o condutor deste equipamento da prefeitura, para que a gente possa, inclusive, como sugestão, até para a comissão, convidar? O senhor tem novas imagens sobre este fato? Tenho, senhor vereador. Tenho e vou destinar, sim, para a CPI. Tá bem. E a última pergunta, senhor presidente, o senhor quase já me respondeu ela. Um depósito de pedra para fazer as melhorias numa área pública, elas tinham a necessidade de ser dentro dessa propriedade ou, cito o exemplo, que poderiam ser depositadas numa área, a exemplo da Estância do Minor, na frente, que tem largura na estrada, e até mesmo é uma entidade que tem o título e o reconhecimento como utilidade pública. O senhor, como conhecedor, como ex-prefeito, o senhor como autoridade da região, o senhor pode me identificar se só existia esta área para fazer esse depósito, ou existiria outras áreas que essa pedra fosse depositada e não atrapalharia a rua, como foi mencionado pelos integrantes do Executivo? Inclusive, eu vou responder que até logo acima tem um tipo de uma bifurcação ali, que vai para os Duarte, antigos Duarte lá, e que vai para a Nova Estância. Ali tem tipo de um trevo, ali tem um espaço que daria para colocar 20 cargas de pedra tranquilo. Qualquer pessoa em torno de 100 metros dali. E também estaria ali perto da torre, e na Estância Minuano tinha espaço para ser depositada a pedra, como Santa Flora também, lá se coloca muita pedra, faz depósito, sempre se faz em via pública, sempre se arruma um jeito, com espaço sempre se tem. E, do meu ponto de vista, ali não teria o motivo nem a justificativa de se abrir uma rua para se depositar pedra. Quando o senhor chegou lá, o senhor conseguiu identificar quantas cargas de pedras já tinham sido descarregadas lá no local? Na foto aparece duas cargas. Duas cargas e tinha mais um caminhão que estaria manobrando para entrar também. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Daniel Diniz. Mais algumas perguntas aqui, mas já concluiremos. Esta estrada na qual nos referimos,
ela está, a situação dela, ela estava necessitando de uma urgente manutenção. Ela é uma estrada que estava com muita dificuldade para se transitar e, mediante em comparação com as demais estradas da região, ela era uma das que estava em pior situação daquela região, vereador? Olha, essa pergunta é bem pertinente. Até de aquela estrada estava em boas condições. Não teria nem o porquê colocar aquelas pedras. Se hoje lá constar que aquela pedra foi toda recuada para fora da estrada. Então, tem estrada mil vezes pior que aquela ali, no nosso município, e com certeza aquela estrada não estava precisando de uma manutenção. Então, fica bem visível que ali, realmente, aquela estrada não estava precisando de manutenção e que esse trabalho seria feito, sim, no meu ponto de vista, naquela rua sendo aberta para esse dito médico. Eu justifico a minha pergunta. Eu tive uma contestação do colega João Caos a respeito desta pergunta. Justifico, vereador, esta minha pergunta, porque existiu, por parte da gestão pública, de forma em vários órgãos de imprensa, de que aquela estrada ela estava sendo feita a manutenção em virtude de que existia ali o rodeio do Cone Sul que iria ocorrer posteriormente. Então, eu faço essa pergunta e vou adendar mais um questionamento sobre isto. Aquela estrada, qual a sua importância para o deslocamento, se ela é muito utilizada para os frequentadores do rodeio do Cone Sul? Eu faço a pergunta porque foi justificado na imprensa, várias entrevistas foram dadas, de que aquela manutenção ela foi feita em virtude do rodeio do Cone Sul. O senhor, como mora lá, conhece bem aquela comunidade, pode nos informar se ela é muito usada para trânsito, para o rodeio do Cone Sul, ou não? Não é usada, sendo que essa estrada tem, sim, um frigorífico lá embaixo, Nova Estância. E tem os moradores que residem ali. Mas do rodeio é zero. É em torno de 0,1. Talvez uns moradores possam deslocar até o rodeio, porque ela é uma estrada só de ida e volta. Ela não tem saída. Ela não corre... Chega lá embaixo, termina no final da estância e retorna. Então, para o rodeio do Cone Sul, é zero quase o deslocamento. Pode mais uma pergunta, depois o senhor pretende fazer... Mas eu nessa mesma aí... Não, tá, mas eu só vou fazer mais uma pergunta e aí o senhor pode fazer as perguntas que o senhor considerar importantes, vereador. As pedras que o senhor informou que estavam de forma espalhadas pelos caminhões nesta via particular, posteriormente elas foram retiradas. E na segunda-feira, conforme o senhor informou, essas pedras já estavam na estrada pública. O senhor foi subprefeito e conhece este tipo de serviço. Eu lhe pergunto, essas pedras elas foram colocadas em locais de necessidade, foram colocadas de forma adequada, e o tempo que se fez esta movimentação, essa retirada das pedras da propriedade particular para essa propriedade pública, foi dentro de um tempo costumeiro de execução de obras com este sentido? Estranho, porque aquela rua ali, como era uma rua bem compacta, não tinha valo na rua, não tinha nem borrachudo, não tinha nada, aquele tipo de pedra ali não nem é própria para aquela rua, porque a rua é uma rua bem compacta, lisa, não tem borrachudo, não tem valo, então aquela pedra seria mesmo para abertura de rua, não seria para colocar ali nessa rua. Sim, se poderia colocar uma pedra mais miúda, e não pedra graúda. Basta que hoje aquela pedra está toda na beirada. Ela foi colocada na rua com uma pedra muito graúda, está lá para se ver, ela foi deixada no lado, a patrulha empurrou para a valeta a pedra, até obstruindo a valeta. Vereador João Caos, à sua disposição. Eu acho que toda pergunta é importante, só que me parece
que nós temos que ter uma pergunta focada no fato. O senhor pediu o microfone para fazer uma pergunta. Não cabe a nós questionar a pergunta de colega. Cada um faz a pergunta que achar importante. O que eu entendo, vou falar. Eu acho que as perguntas para os nossos... nós estamos numa comissão, aqui não pode ter uma ditadura. Senhor vereador, o senhor não procure distorcer, porque nós temos uma comissão transparente. Então, deixa eu falar. Só que o senhor não pode falar aqui que isso é ditadura. Só me passou a palavra. Por gentileza. Vai deixar eu falar. Eu só estou... Nós vamos amanhecer aqui, então. Ou o senhor me passou a palavra... Então, o senhor faça a pergunta, senhor vereador. Faço... Mas primeiro eu posso fazer uma ressalva, como até o vereador Daniel Diniz fez, faz um comentário antes e depois faz a pergunta. Isso já vai acontecido aqui, o senhor também, o Jorjão também, eu vou fazer. Eu acho assim, eu acho que a pergunta para o vereador Marion, no meu entendimento, tem que ser do fato, ele tem que responder perguntas do fato que aconteceram naquela tarde. Pós aquela tarde são consequências, aí uma investigação que a comissão vai fazer, inclusive com a secretaria, que tirou a pedra, porque ela achou que devia fazer, porque eles vão vir aqui, nós vamos chamá-los, e certamente essas perguntas vão fazer para as secretarias, para os secretários, para o prefeito, para quem que for. Então, esse é o meu entendimento. Mas cabe ao vereador responder ou não. É entendimento nosso fazer as perguntas até o fato que aconteceu. Após o fato, vamos fazer para outras pessoas. Essa é a minha participação na reunião. Muito obrigado. E só uma colocação, não foi pela tarde, foi pela manhã que a gente constatou aqui, senhor vereador. Senhores vereadores, eu quero mais uma vez aqui dizer que a condução desses trabalhos ela vai ser extremamente democrática, procuraremos ser objetivos, claros, transparentes, mas as perguntas de cada vereador aqui são feitas com a responsabilidade de cada um e a resposta cabe... aquele que está sendo questionado, respondê-las ou não, se o assunto for pertinente ou não, cabe a ele. E depois, no final dessa CPI, nós iremos entender se perguntas ocasionais foram feitas que não tinham a ver com o objeto, elas com certeza não farão parte desse relatório. Vereador Marion... Para que não fique distorcido e a gente tenha o conhecimento de fato e consiga entender todas as oitivas aqui, o senhor colocou, e me corrija, que estariam previsto aproximadamente 20 cargas de pedras. Pergunta muito pertinente, o vereador Daniel colocou depois, quantas cargas de fato de pedra estavam depositadas no trecho, no corte da estrada, em área particular, estavam depositadas, até o momento que o senhor visualizou todos os fatos já comentados? Duas cargas. Sim, depois que eu fiz a filmagem, colocaram duas cargas também e eu tirei foto. Continuaram. E uma ficou para de fora esperando que eu me retirei dali, ficou ali parado o caminhão que... Talvez tenha colocado outra carga também, aí não posso confirmar. Mas eu fiz foto, fiz outro vídeo depois, que eu vou passar para a comissão, duas cargas. Pelas fotos, pelo vídeo, pode ser comprovado duas cargas. Sim. Após o seu deslocamento lá para Santa Marta, aquela atividade que estávamos lá, e o senhor mesmo contatou o senhor prefeito e o vice-prefeito, colocando a par do episódio, e o senhor já relatou aqui, o senhor esteve de novo... na área, e foi colocado aqui, e quero que entenda, que esse tipo, pela sua experiência de pedra, não era colocado, não seria ideal para aquele tipo de estrada. O senhor colocou também que as pedras demasiadamente grandes vieram fazer um desserviço, ou seja, nas valetas que estava bolada e entupida. Ok? Sim, ok. Basta lá verificar que está lá até hoje. Creio que ainda se encontra as pedras, tudo na sarjeta lá. Pedra graúda, que essas pedras são usadas quando se abre uma estrada, e não depois de uma estrada pronta, já compactada, uma estrada firme. É para uma estrada, automaticamente, qualquer engenheiro, qualquer pessoa, vê que era uma pedra para abrir, sim, uma estrada. Eu concluo meu questionamento, senhores vereadores, com a seguinte pergunta.
O senhor acredita ou acha, ou pensa talvez dessa forma, eu gostaria de saber o seu pensamento, da forma que foi retirada as pedras da dita área particular, que seria o depósito, colocado pelo Executivo, e colocado na via pública, o senhor considera que foi um serviço mal feito e muito apressado? Sim, com certeza. Seria esse, senhor presidente. Uma última, para a gente, temos que ter clareza daquilo que está sendo colocado aqui, só para que a gente possa tirar as últimas dúvidas. Quando farei esta última pergunta, depois os vereadores também, se tiverem mais algum questionamento, quando o senhor relata aqui que foi ao local, que fez as imagens, e logo após obter essas imagens, com a preocupação de que ali existia uma suposta ilegalidade, a primeira pessoa que o senhor procurou para fazer esta explanação, qual foi a primeira pessoa ou as primeiras pessoas que o senhor procurou para comunicar o fato e para conversar com essas pessoas sobre isso? A primeira pessoa foi o prefeito Jorge Possobon. Só depois disto que o senhor, sim, se preocupou em procurar os colegas vereadores para expor este assunto? Sim, corretamente. Como ele não me deu uma explicação, que ele, eu até automaticamente tinha que dar um tempo para a pessoa pedir uma explicação, pedir uma justificativa e explicação daquele fato ocorrido. Como não veio, eu sim consultei os vereadores até então para a gente trocar ideias e ver o que seria feito. Obrigado. Mais alguma pergunta, vereador João Carlos? Mais alguma pergunta, vereador Jorjão? Vereador Daniel, mais alguma pergunta? Então, nós queremos deixar este espaço final. O vereador Marion, primeiro lhe agradecendo, né, por a sua presença aqui. E para que o senhor possa fazer um encerramento, se porventura, dentro daquilo que o senhor gostaria de responder aqui, não foi lhe feito algum questionamento dentro de algo que o senhor gostaria de expor, pode, né, tem até 5 minutos para fazer as suas considerações finais e expor algum questionamento, alguma dúvida que não foi tornada clara aqui através dos nossos questionamentos. Eu acho que, da minha parte, eu já coloquei tudo que eu sabia e que eu constatei e vi no dia 24 de fevereiro, lá na Estância Minuano, da Antônio Ovidio Severo, que é uma rua principal, e essa sim é municipal. Então, foi tudo colocado aqui para a comissão e, sim, esperemos que seja esclarecido todas as dúvidas e que o prefeito realmente venha aqui e dê a explicação que, até agora, para mim, não foi dada. E meu ponto de vista, senhor presidente, a explicação é uma só, que ali naquele ato que eu constatei, é uma rua particular, foi aberta uma rua assim. Agora, se houve parceria, que mostra documentação. Se houve um depósito de pedra, que o meu entender ali, senhor presidente, aquele depósito de pedra não teria necessidade de ser botado ali. Se abrir uma rua, foi um depósito de pedra, em tantos que outros lugares teria para fazer isso. Então, para mim, essa explicação não cabe, eu jamais iria aceitar, e até então qualquer pessoa ciente não ia aceitar a explicação. Então agora cabe sim ao Executivo a explicação e vamos aguardar os fatos. Obrigado, senhor vereador. E diante destas, todas essas informações, nós gostaríamos de que todo o material que o senhor dispõe, quanto imagens, quanto vídeos, materialidade da sua denúncia, que o senhor possa encaminhar para esta comissão. É uma solicitação que a gente faz para o senhor. A gente vai encaminhar, com certeza. E também informamos a todos os presentes, agradecendo a presença de todos, do vereador Daniel Diniz, além dos 3 vereadores que compõem essa comissão, aos demais participantes, né, assessorias, que aqui nós agradecemos a presença. E também informamos que nós encaminhamos uma série de solicitações de documentos, né, que possam
trazer os maiores esclarecimentos a respeito deste assunto por parte da Prefeitura, seja do Executivo Municipal. Vamos aguardar o retorno desses documentos também e, durante este processo de espera desses documentos que nós encaminhamos, esperamos que seja o mais breve possível, porque tanto por parte do Poder Legislativo, com certeza do Poder Executivo, há o interesse e o empenho para que o mais rápido possível tenhamos o desfecho final com todas as informações sobre este suposto caso de uso indevido de máquinas e funcionários públicos em propriedade particular. Agradeço a todos e dou por encerrada esta reunião de hoje. Obrigado.